Aberta a sessão, convido a vereadora Fátima Alves para a segunda secretaria e o vereador Betinho da Mala para fazer a leitura bíblica. Bom dia a todos. João 8 ao 12. Falando novamente ao povo, Jesus disse: Eu sou a luz do mundo. Quem me segue nunca andará em trevas, mas terá a luz da vida. João do 8 ao 12. Passamos a leitura da ata pela segunda secretária, vereadora Fátima Alves. Bom dia a todos. Ata da 122ª sessão ordinária do segundo período legislativo, realizada aos 20 dias do mês de novembro do ano de 2019. Às 10 horas, no plenário Dr. Mário Medeiros, estavam presentes o senhor presidente Irani Guedes de Medeiros, ladeado pelo vice-presidente Rogério César Santiago e pela primeira secretária interina Cátia Carvalho de Lima e segunda secretária interina Fativã Alves Moura de Paiva. Além dos demais edis, Antônio Tiago Cartacho Ferreira, Alexandro da Conceição Nunes, Ana Michele de Farias Cabral, Carlos Alberto da Silva Targino, Gustavo Negócio de Freitas, Hamilton Rademarque Pereira, Ítalo de Brito Siqueira, Jeová Alves da Costa, Manuel Diniz, Paulo Barbosa da Silva Júnior, Raimunda Nilda da Silva Cruz e Ralessa Cleidiane Freire dos Santos. Ausente o vereador Abdene Salustiano da Silva. Ausente, com falta justificada, a vereadora Vandilma Maria de Oliveira. O senhor presidente, sob a proteção de Deus e em nome do povo parnamirinense, deu por aberta a sessão, convidando a vereadora Raimunda Nilda da Silva Cruz para fazer a leitura da mensagem bíblica lida no capítulo 121, versículo 1 ao 4, do livro de Romanos. A ata da 125ª sessão ordinária foi lida e aprovada por unanimidade dos presentes. Em seguida, o presidente Irani Guedes de Medeiros convidou o vice-presidente Rogério César Santiago para ocupar a tribuna interinamente. O expediente do dia constou de projeto de lei número 145 de 2019, de autoria da mesa diretora. Projeto de lei número 146 de 2019, de autoria do Poder Executivo Municipal. Moção de pesar número 30 de 2019, de autoria do vereador Antônio Tiago Cartacho Ferreira. Indicação número 1235 de 2019, de autoria da vereadora Ralessa Cleidiane Freire dos Santos. Indicação número 1239 de 2019, de autoria do vereador Hamilton Rademarque Pereira. Indicação número 1242 de 2019, de autoria do vereador Rogério César Santiago. Indicações números 1247 e 1248 de 2019, de autoria da vereadora Cátia Carvalho de Lima. Pareceres da Comissão Permanente de Constituição, Legislação e Redação Final ao Projeto de Decreto Legislativo número 89 de 2019, de autoria da vereadora Cátia Carvalho de Lima. Parecer aos projetos de decretos legislativos números 90, 91, 92, 93 e 112 de 2019. Parecer da Comissão Permanente de Constituição, Legislação e Redação Final ao Projeto de Resolução número 29 de 2019, de autoria da Câmara Municipal de Parnamirim e de todos os vereadores. Parecer da Comissão Permanente de Finanças, Orçamento e Fiscalização Financeira ao Projeto de Resolução número 29 de 2019, de autoria da mesa diretora da Câmara Municipal de Parnamirim e todos os vereadores. Parecer o projeto de resolução número 30 de 2019, de autoria da mesa diretora da Câmara Municipal de Parnamirim.
Parecer da Comissão Permanente de Desenvolvimento Urbano e Meio Ambiente ao Projeto de Lei nº 142 de 2019, de autoria do Poder Executivo Municipal. Continuando, foi convidada a ocupar a tribuna a vereadora Fativã Alves Moura de Paiva, a qual convidou o vereador Hamilton Rademarque Pereira a assumir interinamente a segunda secretaria. Em seguida, iniciou seu pronunciamento mostrando descaso nesses 3 anos de gestão do prefeito Rosano Taveira em todos os segmentos, destacando a pasta da saúde. Relatou também a falta de medicamentos, infraestrutura e a falta das cirurgias eletivas. Prosseguindo, fez a leitura da portaria 30 de 2019 da secretária de saúde, Terezinha Rego, comunicando que mantém a suspensão das cirurgias eletivas, voltando apenas em janeiro de 2020. A pronunciante condenou essa deliberação, argumentando que é uma decisão desumana, pois as pessoas que precisam não podem esperar até o ano de 2020. Expôs que já passaram pela Secretaria Municipal de Saúde 4 secretários, e ressaltou que o problema não está neles, e sim na gestão, que não dá autonomia nem condições deles desenvolverem um bom trabalho. Foi concedido uma parte à vereadora Raimunda Nilda da Silva Cruz, que questionou o que havia sido feito com a verba devolvida pela Câmara Municipal à Prefeitura de Parnamirim. Ainda em relação à Secretaria Municipal de Educação, a vereadora cobrou audiência pública que deve ser realizada pelo mencionado órgão nesta Casa Legislativa para prestação de contas. Ela finalizou seu pronunciamento, relembrando que o secretário em destaque de Parnamirim é o da Secretaria de Limpeza Urbana, Selim. Mas, em sua opinião, o que deveria ser destaque eram os investimentos no serviço básico para a população. Dando sequência, a vereadora Raimunda Nilda da Silva Cruz foi convidada a ocupar a tribuna. Seu tema foi a problemática na saúde no município de Parnamirim, especificamente sobre a prevenção da dengue. Acrescentou que existe uma ação civil pública para o prefeito Rosano Taveira realizar inúmeras medidas para o combate à dengue. Porém, afirmou que o prefeito não está cumprindo e, desta forma, está contribuindo para uma possível epidemia. A vereadora professora Nilda concluiu seu pronunciamento fazendo a leitura da conclusão exposta na ação civil pública do Ministério Público, bem como da portaria número 535 de 2019, de 30 de 3 de 2016. Continuando a sessão, foi convidada a ocupar a tribuna a vereadora Ana Michele de Farias Cabral, que discursou sobre a pasta da saúde no município de Parnamirim, colocando alguns contrapontos em relação aos indicadores para o seu avanço. Ela discordou quando se diz que a Prefeitura Municipal de Parnamirim não tem compromisso com a saúde dos munícipes. Para tanto, enumerou alguns avanços. Continuando, foi concedido a parte à vereadora Fativã Alves Moura de Paiva, a qual enfatizou que ela e a vereadora Raimunda Nilda da Cruz são de oposição, porém, com o seguinte pensamento: o que for bom para Parnamirim, elas estão prontas para aprovar. Mas o que não for bom, não vai marquear nos discursos. Ademais, disse o seguinte: não tem como justificar o injustificável, concluindo assim sua parte. Dando sequência, foi convidada a ocupar a tribuna a vereadora Ana Michele de Farias Cabral. Ela reafirmou a existência da democracia e o direito de cada um defender suas posições. Entretanto, alegou que a questão da saúde pública não é só de Parnamirim. Haja visto o caos em que se encontra a saúde do estado do Rio Grande do Norte e na capital. A vereadora encerrou seu pronunciamento lembrando que no dia da sessão, 20 de novembro, se comemora o Dia da Consciência Negra, por isso congratulou a vereadora Raimunda Nilda por ser a primeira vereadora negra da Câmara e, principalmente, pelo seu dinamismo e pela forma de conduzir seus trabalhos. Nesse contexto,
convidou todos para, naquele dia, às 15 horas, participarem da solenidade de entrega da comenda Zumbi dos Palmares. Comanda, está errado aqui, senhor. Depois vamos fazer a correção. Encerrando o pequeno expediente, o presidente interino, Rogério César Santiago, passou para a ordem do dia, colocando em segunda discussão o projeto de lei número 136/2019, autor Poder Executivo Municipal. A vereadora Raimunda Nilda da Silva Cruz, em discussão, fez observações sobre o projeto. Seguiu também em discussão a vereadora Cátia Carvalho de Lima, que comentou sobre as colocações da vereadora Raimunda Nilda. Ademais, a vereadora Ana Michelle de Farias Cabral também fez suas considerações acerca do projeto. E, por fim, ainda em discussão, o vereador Gustavo Negócio de Freitas prestou esclarecimentos à vereadora Raimunda Nilda sobre suas colocações. Encerradas as discussões, o referido projeto de lei foi colocado em segunda votação, o qual foi aprovado por todos os presentes. Continuando com a votação, foi colocado em primeira discussão o projeto de lei número 106/2019, Poder Legislativo Municipal, vereador Antônio Tiago Cartacho Ferreira. Encerradas as discussões, o projeto apresentado foi colocado em primeira votação, o qual foi aprovado por unanimidade dos presentes. Em seguida, foi colocado em discussão e em única votação o projeto de resolução número 26/2019, autor Poder Legislativo Municipal, mesa diretora. Dando sequência, o presidente passou a palavra para a vereadora Cátia Carvalho de Lima. A mesma fez um apontamento, afirmando que na hora da votação não é permitido votação com ressalvas. Ou seja, ou se aprova ou não. Prosseguindo com a votação, o presidente colocou em única discussão e em única votação o projeto de resolução número 27/2019, autor Poder Legislativo Municipal, mesa diretora. E moção de pesar número 29/2019, autor Poder Legislativo Municipal, vereador Irani Guedes de Medeiros, os quais foram aprovados por unanimidade dos presentes. Por fim, não havendo mais nenhum vereador a ocupar a tribuna e nenhuma matéria a deliberar, o senhor presidente deu por encerrada a sessão, convocando outra em 5 minutos. E para constar, Ivan Alves Moura de Paiva, segunda secretária interina, fez lavrar a presente ata, que após lida e aprovada, será assinada pelos membros da mesa diretora. Plenário Dr. Mário Medeiros, 20 de novembro de 2019. Presidente interino, Rogério César Santiago. Primeira secretária, Cátia Carvalho de Lima. Segunda secretária interina, Fativan Alves Moura de Paiva. Senhor presidente, a ata foi devidamente lida. Ata em discussão. Ata em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Ata aprovada. Passamos à leitura do expediente pela primeira secretária, vereadora Vandima Oliveira. Bom dia a cada um e a todos. Fazendo a verificação de coro, senhor presidente, presentes nesta sessão ordinária, vereador Rogério Santiago, vereador Paulão Júnior, vereadora Ralessa Freire, vereador Jeová Alves, vereador Manuel Diniz, vereador Pastor Alex, vereadora Ana Michele, vereador Binho de Ambrosio, vereadora Cátia Pires, vereador Betinho da Mala, vereadora Fativan Alves, presidente desta Casa Legislativa, vereador Irani Guedes, vereadora Vandilma Oliveira e, com falta justificada, vereadora professora Nilda, que se encontra de atestado médico. Presença também do vereador Tiago Cartacho. O expediente do dia consta de projetos de leis, projetos de resoluções, requerimentos legislativos, indicações, série das comissões e correspondências. Projeto de Lei número 076/2019. Institui no âmbito do município de Parnamirim, Rio Grande do Norte, o serviço de transporte remunerado privado individual de passageiros, prestado mediante compartilhamento de veículo solicitado a partir de rede digital estruturada por provedor
de Rede de Transporte, PRT, e da outras providências. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Ana Michele de Farias Cabral. Projeto reapresentado ao plenário, requerimento legislativo número 014-2020. Projeto de lei número 013-2020 autoriza o Poder Executivo, no âmbito da Secretaria Municipal de Educação, do programa Operação de Curso Preparatório para Ingresso no Instituto Federal do Rio Grande do Norte, IFRN, no município de Parnamirim, e da outras providências. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Raimunda Nilda da Silva Cruz. Projeto de Lei número 016-2020 institui no calendário oficial do município o Dia Municipal de Conscientização e Enfrentamento à Fibromialgia, a ser celebrado anualmente no dia 12 de maio, e da outras providências. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Raimunda Nilda da Silva Cruz. Projeto de Lei número 018-2020 institui o Dia Municipal da Conferência do Potengi, no município de Parnamirim, e da outras providências. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereador Alexandro da Conceição Nunes da Silva. Projeto de Lei número 020-2020 institui o auxílio alimentação para os servidores efetivos da Câmara Municipal de Parnamirim. Autor, Poder Legislativo Municipal, Mesa Diretora. Projeto de Resolução número 02-2020 regulamenta temporariamente a realização das sessões extraordinárias, solenes e sessões especiais da Câmara Municipal de Parnamirim, Rio Grande do Norte, e da outras providências. Autor, Poder Legislativo Municipal, Mesa Diretora. Projeto de Resolução número 03-2020 altera a ementa e o caput do artigo 1º da Resolução número 029, de 25 de novembro de 2019, da Câmara Municipal de Parnamirim, e da outras providências. Autor, Poder Legislativo Municipal, Mesa Diretora. Requerimento Legislativo número 015-2020. Requer ouvido plenário autorização para retirar de pauta o projeto de lei número 153-2019, que institui o Dia Municipal dos Pastores Evangélicos no calendário oficial de eventos do município de Parnamirim, e cria-se a comenda Apóstolo Paulo para homenagear pastores do município, de autoria do vereador Alexandro da Conceição Nunes da Silva. Poder Legislativo Municipal, vereador Alexandro da Conceição Nunes da Silva. Indicação número 023-2020. Ana Michele de Farias Cabral, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem reiterar a indicação de número 933-2019 ao chefe do Poder Executivo, extensiva à Secretaria de Obras Públicas e Saneamento, a solicitação de uma ondulação transversal situado na Avenida Joaquim Patrício, no bairro de Pium, próximo à Vila Feliz, nesta cidade. Indicação número 091-2020. Fativan Alves Moura de Paiva, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem reiterar a indicação de número 279-2017 ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Obras Públicas, a construção de creche no bairro de Boa Esperança. A indicação número 84-2020, da vereadora Fativan Alves Moura de Paiva, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Saúde, CESAD, o retorno das cirurgias eletivas no município de Parnamirim. Indicação número 85-2020. Betinho da Mala, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Obras Públicas, o serviço de abertura de rua. A realização do serviço será da rua Parque das Estações,
nas proximidades do número 100, no bairro de Nova Parnamirim, no loteamento Parque das Árvores. Indicação número 94-2020. Bínio de Ambrósio, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem reiterar a indicação de número 583-2013 a 607-2019, ambas de sua autoria ao chefe do Executivo Municipal, extensivo à Secretaria de Obras Públicas, para que seja realizada a pavimentação pelo método Bripar da rua Rio Coqueiral, no bairro de Emaús, nesta cidade. Indicação número 090-2020. Raimunda Nilda da Silva Cruz, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo extensivo... Tudo na paz, não bateu absolutamente nada. Raimunda Nilda da Silva Cruz, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal extensivo ao Centro de Zoonoses de Parnamirim que unam esforços para a construção de um local adequado a receber os animais de grande porte que se encontram abandonados em nossa cidade. Indicação número 093-2020. Raimunda Nilda da Silva Cruz, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Saúde, a CESAD, que unam esforços para a entrega imediata do CER, Centro Especializado de Reabilitação do Município. Indicação número 95-2020. Bínio de Ambrósio, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem reiterar as indicações de número 567-2013 e a 209-2019, ambas de sua autoria, ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Obras Públicas, para que seja realizada a pavimentação pelo método asfáltico no anel viário da rua Tomás Antônio Gonzaga, no bairro da Liberdade, nesta cidade. Parecer da Comissão de Constituição, Legislação e Redação Final da Câmara Municipal de Parnamirim, ementa parecer ao projeto de lei complementar número 02-2020, que reajusta o anexo 1 da lei complementar número 59 de julho de 2012, que institui o plano de carreira e remuneração dos profissionais do Magistério da Educação Básica Pública de Parnamirim e da outras providências. A comissão supramencionada opina favoravelmente a aprovação do projeto de lei complementar número 02-2020, que ora submete à análise jurídica dos ilustres e digníssimos pares. Raleça Cleidilane Freire dos Santos, presidente e relatora, concordaram com o parecer. Tiago Cartacho Ferreira, segundo secretário. Comissão de Finanças, Orçamento e Fiscalização Financeira, Projeto de Lei Complementar número 02, mensagem 02, de 10 de fevereiro de 2020. Relatora, vereadora Cátia Carvalho de Lima. A comissão supramencionada opina pela aprovação do projeto de lei complementar número 02-2020, estando adequado, portanto, às normas infraconstitucionais. Cátia Carvalho de Lima, vereadora presidente, Rogério César Santiago, vereador relator, e vereadora Raleça Cleidilane Freire dos Santos. Vereadora relatora, vereadora Cátia Carvalho e não vereador Rogério César. Precisa mudar isso aqui. Parecer da Comissão Permanente de Saúde, Educação e Assistência Social. Parecer ao projeto de lei complementar número 02, que reajusta o anexo 1 da lei complementar número 059, de 12 de julho de 2012, que institui o plano de carreira e remuneração dos profissionais do Magistério da Educação Básica de Parnamirim, da forma como especifica e da outras providências. A comissão mencionada anteriormente
opina favoravelmente a aprovação do projeto de lei complementar número 02/2020, que submete a análise dos ilustres pares Vandilma Maria de Oliveira, presidente relatora, e concordam com o parecer Ana Michele de Farias Cabral. Atestado médico. Atesto para os devidos fins que Raimunda Nilda da Silva Cruz se encontra impossibilitada de comparecer ao trabalho pelo período de 5 dias a partir desta data por motivo de doença. Natal, 17 de fevereiro de 2020. Dr. Luiz Eduardo Pinto, otorrinolaringologista. Ofício número 01/2020, ao DPL, Câmara Municipal de Parnamirim. Assunto, convocação. Eu, Leonardo Lima da Costa, primeiro suplente de vereador da coligação União e Vitória 5, formada pelos partidos PSC, PRTB e PEM, em resposta ao ofício número 028/2020, que dispõe sobre a convocação em virtude da licença sem remuneração do vereador Abidene Salustiano da Silva por meio da aprovação do requerimento número 010/2020. Venho por meio deste afirmar que no momento encontro impossibilitado de assumir o mandato em virtude de ocupar um cargo de assessor político na Prefeitura de Parnamirim. É importante destacar que tal incompatibilidade neste momento não é uma renúncia tácita ou expressa do direito à primeira suplência da coligação acima citada. Agradeço antecipadamente. Parnamirim, Rio Grande do Norte, 19 de fevereiro de 2020. Leonardo Lima da Costa. Senhor presidente, o expediente foi lido. Bom dia a todos e a todas. Resistar e agradecer a presença aqui no plenário do nosso segundo suplente de vereador, nosso amigo Márcio, né, que com a desistência, né, do Léo Lima de assumir, o mesmo deve estar sendo convocado ainda hoje para que quarta, sexta-feira, às 9h, na sala da presidência, tome posse como vereador pelo período de 60 dias, como assim está o requerimento do vereador Abidene se afastando por esse período. Como não há vereador inscrito para fazer uso da tribuna, vamos à ordem do dia. Na ordem do dia, em segunda discussão e em segunda votação, projeto de lei complementar 01/2020, cria cargo efetivo de auxiliar de creche na estrutura organizacional do Poder Executivo Municipal e determina outras providências. Autor, Poder Executivo. Em segunda votação, aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Senhor presidente, submeto ao plenário a dispensa da leitura e votação da redação final ao projeto, ora aprovado. Submeto ao plenário a dispensa da redação final do projeto 01/2020. Aprovado. Redação final aprovada. Em segunda discussão, em segunda votação, projeto de lei 082/2019, que institui no município de Parnamirim o mês de junho branco e cria o Dia Municipal de Combate às Drogas. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Ana Michele. Em segunda discussão, em segunda votação, aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de Lei 162/2019, dispõe sobre a instituição do Dezembro Verde contra o abandono de animais. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Vandilma. Em segunda votação,
Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em primeira discussão e primeira votação, projeto de lei 160/2019. Dispõe sobre a obrigatoriedade de uso da focinheira, estabelece regras de segurança para o condução de responsável de cães e de grande parte ou de raças consideradas perigosas. Autor Poder Legislativo Municipal, vereador Gustavo Negócio. Em primeira discussão, em primeira votação, aqueles que aprovam, permaneçam como está. Aprovado. Registrar também em plenário a presença do vereador Gustavo. Projeto de lei 161/2019 dispõe sobre o atendimento preferencial às pessoas que realizem tratamento de quimioterapia, radioterapia, hemodiálise ou que utilize bolsa de colostomia nos locais que específica e da outras providências. Autor Poder Legislativo Municipal, vereador Gustavo. Em primeira discussão, em primeira votação, aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Como não tem nenhuma matéria deliberada, duplo encerrado esta sessão e convoco outra para em 5 minutos.